Olá, no ar, mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer vai enviar ao Congresso alterações na lei trabalhista. Quem está ao vivo no Palácio do Planalto é o repórter Paulo Lassalvia, que traz as informações para a gente. Paulo. Boa noite, Jaime. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Jaime, a informação foi confirmada agora há pouco aqui no Palácio do Planalto pelo presidente do Senado Federal, senador Eunício Oliveira, que participou de uma reunião com o presidente Michel Temer e o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. Nesta reunião ficou acertado que o presidente Michel Temer vai enviar ao Congresso Nacional uma medida provisória regulamentando alguns pontos da modernização das leis trabalhistas que entrou em vigor no Brasil no último sábado. Nesta conversa, o presidente detalhou com o senador Eunício Oliveira, presidente do Senado, e o deputado Rodrigo Maia esses pontos que constarão nessa medida provisória e são pontos que, quando a modernização das leis trabalhistas foi analisada e aprovada no plenário do Senado em julho, o governo se comprometeu a enviar logo depois da sanção e da entrada em vigor da modernização das leis trabalhistas, estes pontos que na época não havia consenso entre os senadores. E o governo se comprometeu também na época a enviar esses pontos por meio de uma medida provisória, que assim que editada tem eficácia imediata, ou seja, vale como lei, mas tem de ser aprovada pelo Congresso Nacional em até 120 dias. Entre esses pontos que na época não havia consenso, mas houve esse acordo, senão a matéria ela voltaria para a Câmara dos Deputados, estão três pontos principais. Aquele que vai regulamentar o trabalho de gestantes e lactantes em ambientes insalubres, o outro ponto que vai regulamentar a jornada de 12 horas de trabalho por 36 horas de descanso e o outro ponto é a possibilidade da empresa trocar um contrato convencional do trabalhador por um contrato no módulo intermitente, o trabalho intermitente no qual o trabalhador ganha pelas horas trabalhadas. Esses três pontos, pelo menos, estarão nessa medida provisória, que, segundo o presidente do Senado Federal, Eunício Oliveira, deve ser assinada e publicada em edição extra do Diário Oficial desta terça-feira ou de quinta-feira, já que amanhã é feriado no país. Eu volto com você no estúdio, Jaime. Paulo Lassalvia, ao vivo do Palácio do Planalto. Obrigado, Paulo, pelas informações. Qualquer coisa é só nos chamar aqui. E por falar na nova legislação trabalhista, a equipe da NBR foi às ruas ouvir algumas das principais dúvidas da população. Você sabia, por exemplo, que o imposto sindical não é mais obrigatório? O Alessandro perguntou sobre o assunto e o ministro do Trabalho explicou. Vamos conferir. Meu nome é Alessandro Soares Santana, trabalho sou atendente na lanchonete. Eu queria saber se eu tenho que pagar, se eu sou obrigado a pagar todo ano essa nova lei do sindicato, né? A contribuição sindical, ela continuará existindo, porém, deixa de ser obrigatória. O trabalhador poderá contribuir com o seu sindicato desde que o trabalhador expresse a sua vontade. A nova lei trabalhista, que entrou em vigor no último dia 11, inovou ao introduzir a figura do home office, o trabalho em casa. A Fernanda perguntou para o ministro como vai funcionar esse tipo de trabalho remoto agora. Vamos ouvi-lo. Meu nome é Fernanda Oliveira, eu trabalho com auxiliar de cobrança. E eu gostaria de saber sobre a nova regra agora de reforma trabalhista. Quem pode trabalhar agora dentro de casa como home office? Todos os trabalhadores que, porventura, a atividade proporcione a ele a modalidade de contrato por entrega de produtividade. Os candidatos que fizeram o Enem este ano já podem acessar o gabarito das provas. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, o INEP, disponibilizou as informações na internet. Basta acessar o ícone Veja os Gabaritos e Provas. O Alzheimer atinge cerca de 33% da população brasileira com mais de 85 anos de idade. Agora, pacientes em estado avançado da doença vão ter acesso a um novo medicamento no Sistema Único de Saúde. Agora serão 5 opções de tratamento disponíveis na rede pública. O Alzheimer é causado pela morte progressiva de células do cérebro, prejudicando funções como a memória, atenção, orientação e linguagem, o que gera graves consequências para a qualidade de vida dos pacientes. Apesar de não ter cura, o tratamento adequado e o estímulo proporcionam um alívio dos sintomas e retarda a progressão da doença. A primeira coisa é cuidar dessa pessoa. Cuidar no sentido amplo, de acolher, de receber, de amar essa pessoa, de não procurar ficar entendendo um contexto cognitivo desse indivíduo que está perdendo o cognitivo com o nosso padrão cognitivo. Estímulo e paciência teve o aposentado Francisco da Nóbrega, de 81 anos, com a esposa que sofreu com a doença por 15 anos. Ele perdeu a mulher há 3 meses, mas continua sendo voluntário no hospital universitário. E o estímulo é sua ferramenta para que outras pessoas possam ter mais qualidade de vida. Quando você escuta a música e canta, vê a letra, há um estímulo, eu não tenho dúvida, eu volto a dizer. Ela não sabia essas músicas populares quase nenhuma. Ele aprendeu todas, já quase não olhava mais a pasta. Os pacientes que sofrem com Alzheimer em estado avançado terão mais uma opção de tratamento no Sistema Único de Saúde. O medicamento memantina acaba de ser incorporado pelo Ministério da Saúde e vai estar disponível à população em até 180 dias em todas as unidades de saúde do país. A importância desse medicamento é que antes nós não tínhamos medicamentos para o caso da doença já no estágio avançado, moderado e avançado. Esse medicamento era um pleito antigo da sociedade, das associações de classe que defendem, dos organismos sociais que defendem esse medicamento para o tratamento de Alzheimer, e conseguimos incorporar através da Conitec, e agora o SUS vai comprar e vai ter, todos terão o acesso a esse medicamento. Esta edição do Repórter NBR termina agora. Acompanhe a nossa programação também na internet e reveja as nossas reportagens no YouTube. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.